disse eu mesmo, nascido do alto. Um dia desejei ser humano, revestido de corpo, dor, vísceras. Compreendi os demônios, os anjos, os deuses na sua glória, que trocariam a eternidade para viver um dia como uma criatura. Ouvi o tremor dos sentidos se desfazer da áurea, da casca. Amar por intuição, por necessidade. Amar por amor. Humanos demais, gente demais, como tudo que é mais divino. Da nossa ternura. Quantas vezes velais em nossos sentidos, humanos demais, animais feridos. Já nem sei, estamos tão ocupados da nossa vida inteira. Pois pensei, vivendo uma vida passageira além. Thank you.
Márcia Freitas.